meus amigos. Noite de quinta-feira, mais uma vez, estamos aqui. Estúdios do Live RO na Estância Turística de Ouro Preto do Oeste. Para trazer as informações e bater um papo bacana com você através da web. Para você que está do outro lado aí, seja bem-vindo. Sou Valério Pessoa, muito prazer. Junto comigo, meus fiéis escudeiros. Eu estou falando do Walter Carvalho e também do Railan Carpanedo, meu irmão. A apresentação é do Valério Pessoa, noite mais do que especial. Véspera de sexta-feira, filho. Eu fico feliz da vida na sexta, por quê? Porque eu vou trabalhar também. Temos que trabalhar também. Mas é um dia especial, né? É um dia especial, meu irmão. Graças a Deus, firmes e fortes, se temos ar nos pulmões, já é um bom motivo para poder agradecer a Deus. Toda honra e toda glória ao nosso Senhor Jesus Cristo. A partir de agora, Live RO, aqui pela página do Live RO, Valério Pessoa, Pessoa, e também do Walter Carvalho. Walter, boa noite para você, meu irmão. Como é que você está? Tudo bem? Boa noite. Tudo bem, sim. Estamos no Insta também? Para você do Instagram, aquele abraço. Beleza? Breve, breve, nós vamos estar também aí no YouTube, tá bom? Só estamos esperando aumentar um pouco mais lá, né? Os inscritos lá, tá bom? Mas fique à vontade para você fazer parte junto com a gente. Meu fiel escudeiro, Railan Carpanedo, é ele que vai estar recepcionando você através das suas mensagens pelo Facebook. Railan Carpanedo, como é que você tá, meu irmão? Boa noite para você. Boa noite, Valério. Boa noite a todos. Estou bem, graças a Deus. Firme e forte, dia bacana. Opa, daquele muita jeito. Muita saúde. Graças a Deus. Eu ganhei um barco, sabia? Ganhei um barco, Walter. Walter já gastou hoje, que ele falou demais hoje. Ganhei um barco, é. Inclusive, eu quero registrar, obrigado aí, por estar apresentando o barco que eu ganhei. É do Corinthians, meu irmão. É do Corinthians, que daqui a pouco vai estar enfrentando quem? Nada menos do que o Palmeiras, né? Palmeiras. Do Zezinho Pé de Manga, foi ele que me presenteou com o barco, do Fernando Giuriatro. Esse nome é complicado, meu irmão, para falar, hein, chefe? Caramba, rapá! Aquele abraço para você e sua família, tá certo? E daqui a pouquinho a bola vai rolar, né? O derby. Quem vai levar a melhor? Hã? Quem vai levar a melhor? Quinta-feira, mais do que especial, de quebra, eu quero agradecer os meus parceiros aqui do programa Live RO. Na sequência, eu já volto trazendo para você, trazendo informações. Estamos recheados, tá bom? Estamos recheados. Confira comigo, meus apoiadores, a rapaziada que está junto comigo, confiando no trabalho com muita seriedade. Na hora de fazer o seu exame de laboratório, Laboratório Oswaldo Cruz, na Castelo Branco. Exames para renovar a CNH, um preço especial. Laboratório Oswaldo Cruz, hemograma completo, exames de fezes, urina. Faça um check-up geral com a equipe do Laboratório Oswaldo Cruz. 3461-2455 ou 98499-2675. É só ligar. Laboratório Oswaldo Cruz, na Castelo Branco. Agora em Ouro Preto, Ouro Peças. Peças e acessórios para linha leves e pesadas. Ouro Peças. Peças para caminhonetes, usadas e novas. Motores e câmbios. Latarias em geral, você vai encontrar na Ouro Peças. Ao lado do ferro velho, só ouro. Ouro Peças. Peças genuínas. Ligue 992862362. Ouro Peças, em Ouro Preto do Oeste, BR-364, saída para Ji-Paraná. Em Teixeirópolis, você encontra AgroCentral, Duas Mirtoledo, produtos veterinários, selarias, parafusos industrial e automotivos, correias para veículos industrial, calçados e ferragens, chapéus, cintos, lâmpadas, ferramentas em geral, chaves, peças para motosserras e roçadeiras, rações, sal comum e cereais. Trabalhamos com a linha de mineral da Tortuga e gás de cozinha. AgroCentral, Teixeirópolis, telefone 99209-1093.
Master Móveis planejados. Painéis, cabeceira de cama, closet, balcão de cozinha, guarda-roupas e camas. Faça o seu orçamento. WhatsApp 992130533. Teixeirópolis. Master Móveis planejados. Teixeirópolis. Atendemos Teixeirópolis e região. Designer de sobrancelhas, Luciana Santos. Design, design mais rena, extensão de cílios, clássico, híbrido, tufinho 3D, volume russo. Maquiadora, Luciana Santos. Telefone 99241-9541. Ligue e agende a sua maquiagem. Promoção Minha Mãe Merece, do Posto Japonesa, na Daniel Compone. Abasteça seu carro acima de R$50, sua moto acima de R$20 e concorra. Primeiro prêmio, um celular Tectoy. Segundo prêmio, um kit do Boticário. Terceiro prêmio, 30 litros de gasolina. Quarto prêmio, 20 litros de gasolina. Quinto prêmio, 10 litros de gasolina. Sorteio dia 5 de maio, véspera do Dia das Mães. Posto Japonesa, Daniel Compone. Já faz tempo que você está procurando uma internet de qualidade, né? Experimente uma internet com ultra velocidade. Só a Central Net RO oferece conexão 100% fibra óptica para você fazer o que quiser. Jogar online, assistir filmes e séries e muito mais. Acesse o site www.centralnetro.com.br ou ligue agora 69-3461-2138. É fibra. É qualidade. E aí, pessoal? Claro, tem que ter esse pessoal aí, meu irmão. Ah, você não viu o seu nome aqui, né? Você é do comércio. 992040904. Eu vou até você. E você vai fazer parte aqui, tá? Do Live RO. Degrau por degrau, meu irmão. A gente vai seguindo em frente. A gente vai seguindo em frente. Muito compartilhamento aí, Valt? Como é que tá aí? Railan, o pessoal tá compartilhando? Tá me ajudando nos cliques? Rapaz, o pessoal tá compartilhando aí, hein? Graças. Só que você tá perdendo pro Valdo de novo. Graças a Deus. Graças a Deus. Né? Live RO é uma grande família. Né? É uma força-tarefa para levar as informações para você, meu irmão. O pessoal tá comentando pouco. Né? Mas fica à vontade. Daqui a pouquinho vai melhorar. Daqui a pouquinho vai melhorar. Edson Leite, aquele abraço para você, meu mestre. Meu amigo Rinaldo Moreira, Edson Leite é flamenguista. Tá? Aquele jogo ontem ficou meio tumultuado, meu irmão. Rinaldo Moreira, esse daí é cruzeirense. Cruzeirense, né, filho? Quem mais aqui? Ah, tá. Meu amigo Roberto da Pestalozzi, flamenguista. Tá ligado aí, acompanhando o programa Live RO. Pessoal, bora falar agora do Salão do Estudante, isso mesmo, Salão do Estudante. Ao longo deste mês, várias cidades do país receberam aí o Salão do Estudante. Esse evento oferece a oportunidade de mais de 100 instituições internacionais. E você vai conferir agora aqui no programa Live RO. Quem traz essa matéria pra gente é o Thiago Pimenta. 13 países estão representados no Salão do Estudante. São mais de 100 instituições de ensino estrangeiras que desejam receber alunos brasileiros. A possibilidade de ter uma formação internacional atraiu a Lara, que procura um curso de mestrado em design gráfico fora do Brasil. O intercâmbio, eu acho que ele pode agregar muito à nossa vida, né? Você vai conhecer outras pessoas, outra cultura. Então, assim, sempre foi meu sonho e aí estou terminando a faculdade já com isso em mente. Já a Maria Luísa, estudante de graduação em artes cênicas, procura informações sobre como conciliar estudo e trabalho no exterior. A princípio, dentro do que eu tenho estudado de orçamento e de próprio estudo dentro da minha área, eu estou viajando entre França e Portugal. São dois lugares que eu quero muito ir, então estou conhecendo um pouco das universidades.
universidades que tem lá. Uma pesquisa feita pelo Salão do Estudante com mais de 23 mil pessoas mostra que 6 em cada 10 brasileiros desejam estudar fora do país. Entre as opções mais procuradas estão as instituições americanas, canadenses e portuguesas. A procura por Portugal aumentou desde que o Enem, o Exame Nacional do Ensino Médio, passou a ser aceito como forma de ingresso em universidades portuguesas. Para o representante das instituições portuguesas, a pandemia e o ensino online facilitaram a integração entre brasileiros e portugueses. Para ele, as vantagens vão além da praticidade do Enem. Estudar onde é seguro, onde existe um ensino de qualidade e onde se sentirão em casa e serão muito bem acolhidos quando estudarem em Portugal. Esta representante conta que a Holanda também pode ser uma opção vantajosa. Na Holanda tens a possibilidade de crescer e de também aprender a cultura de outro país, então acho que isso é bom. O Salão do Estudante é ainda uma oportunidade para pechinchar e, quem sabe, conseguir um desconto. As opções vão desde curso de idiomas de 4 semanas até programas de mestrado e doutorado. É uma oportunidade que tem um evento do estudante conversar diretamente com o representante da universidade e conversar com ex-alunos, bater um papo de como é que funcionou a experiência dele lá fora, e é por isso que é interessante visitar o evento. As próximas cidades a receber o evento, este evento, são em Brasília, Salvador, Belo Horizonte, Curitiba. A entrada é de graça e as inscrições podem ser feitas no site salandoestudante.com.br. Daqui a pouco já vamos estar acompanhando toda a movimentação do DR, Residência de Ouro Preto do Oeste. Na oportunidade, o Bob Gil, né, todos conhecem, residente aqui do DR, aqui de Ouro Preto do Oeste, falou com a nossa reportagem referente às ações que está acontecendo aí por toda essa grande região de Ouro Preto do Oeste. Mas na oportunidade, ele falou referente à RO 470, né, todo mundo se lembra, o ponte roubou tudo, e enfim, né, o DR estava lá numa força-tarefa, juntamente com a prefeitura, para poder solucionar e fazer aquilo que é de direito, que é liberar o tráfego ali para as pessoas passarem. Tratamento virtual. Live RO, né? Deixando você bem informado. Aconteceu, meu irmão. A informação na certa. Centro de Reabilitação é um dos maiores centros de reabilitação física do país. A rede Luci Montoro conta agora com a ajuda de robôs para recuperar aí movimentos de braços, pernas. As máquinas estimulam o corpo e também o cérebro para acelerar a retomada de atividades como caminhar, por exemplo. Matéria do repórter Dimas Soldi. Parece um videogame cheio de obstáculos, mas o desafio aqui não é vencer o jogo, é voltar a andar. Em 2019, Pilar teve uma parada cardiorrespiratória de 12 minutos. Ela perdeu todos os movimentos do corpo. É com o auxílio destes robôs que ela, aos poucos, luta para retomar a autonomia. Quando ela acordou do coma, ela só abriu os olhos, não mexia mais nada. E agora ela já consegue ficar em pé, ela já consegue ajudar a gente com bastante na movimentação, né? Antes a gente tinha que... todo o trabalho era nosso, né? E agora ela consegue sustentar bastante. A gente põe ela em pé, ela consegue dar um passinho, ajudou muito. Estas máquinas têm a função de ajudar na recuperação de movimentos de braços e pernas. Elas complementam os métodos tradicionais de fisioterapia, acelerando a reabilitação. O laboratório é um dos mais avançados do mundo. Se você não mexer nada, o robô, ele vai fazer esse movimento, você vai conseguir visualizar esse movimento e fazer uma tarefa com ele. Por mais passivo que isso seja, isso não é passivo. Isso está mandando uma informação para o seu cérebro que existe algo acontecendo em termos espaciais, em termos visuais, em termos de sensibilidade geral. E o cérebro acaba, primeiro, não apagando a memória do movimento e depois reconstruindo
esse movimento novamente. A Covid deixou muitas pessoas com sequelas motoras, causadas principalmente pelos longos períodos de internação. Estes equipamentos têm ajudado também na reabilitação desses pacientes. Ednar teve Covid há quase um ano. Os sintomas da doença foram leves, mas logo depois ela foi perdendo a mobilidade. Agora, com o tratamento, está praticamente recuperada. Durante a Covid foi o quê? Febre, um quadro leve, febre e dor no corpo. Foi leve, e mesmo leve teve essa sequela? Teve todas essas sequelas. Eu fiquei com dificuldade de andar, de sentar e levantar. Eu só fazia com auxílio de alguém, meu marido que me ajudava. E a locomoção péssima. E problema de equilíbrio. Pessoas que chegaram aqui, basicamente tetraplégicas, e aos poucos elas foram melhorando com toda essa tecnologia. Matéria aí de todo o Brasil, e o Live RO trazendo para você. Pessoal que está nos assistindo nesse momento, pessoal, como é que está aí? Curtindo, compartilhando, muitos compartilhamentos aí? Estão curtindo aí, Relão? Pessoal está curtindo bastante, compartilhando. Só tem pouco comentário, eu queria mais comentário hoje. Galera tá light hoje, quinta-feira é assim, estão se preparando pra sexta. Mas quem tá com a gente aí, ó, Andressa Veiga, minha esposa, Luzia de Sacarpanedo, minha mãe, Lucélia Teles e João Vicentinho. João Vicentinho, obrigado aí, valeu. Inclusive, Bob Gil, Residente DR, muita correria. Ele atendeu gentilmente a nossa equipe e falou com a equipe do Live RO. Simples assim. RO 470, DR em ação. Bob Gil. É isso aí, meu amigo Valério. Estamos aqui na RO 470, tentando aqui liberar o tráfego, né? Aqui onde a chuva danificou o bueiro. Estamos firmes aqui, meu amigo. E vamos sair daqui só depois de colocar esse tubo aqui e liberar esse tráfego aqui para o povo de Ouro Preto. Agora depende muito do tempo, né? A equipe do DR Regional Ouro Preto do Oeste está em ação, mas depende também do tempo. É verdade. O tempo também vai ajudar muito, porque até mesmo o cascalho tem que estar seco, né? E estamos procurando cascalho aí, já localizamos um cascalho argiloso, que dá compactação. Eu acredito que, se Deus quiser, vai dar tudo certo. Além desse serviço aqui, há outras localidades, Bob, que vocês, né, tiveram que entrar em ação, mesmo sabendo, né, da paralisação do DR, mas vocês continuam aqui trabalhando. Há outros pontos assim que está na alçada do DR, da Regional de Ouro Preto do Oeste, que aconteceu situações semelhantes a essa? Sim, nós estamos hoje na RO 010, que liga Mirante a Tarilândia, e na RO 010, que liga Mirante a Urupá. E amanhã, ou hoje ainda, nós vamos entrar em Santa Rosa. Santa Rosa também. Agora a gente volta a frisar. Tempo, né? O tempo chuvoso, você tem que ter um material para poder você jogar, para fazer esse trabalho paliativo até que pare de chover. Como é que vocês estão conseguindo solucionar problemas do material? Tipo assim, aqui na RO 470 você tem que ter um material para poder compactar, jogar bacana aqui, o tubo ficar calçado, firme ali, para que não venha se deslocar. Como é que está a questão dos materiais? Então, o material tem que ser bom, né? Não adianta jogar material ruim no trecho e chover, dar barreiro, dar lama. Entendeu? Eu prefiro demorar um pouco mais de fazer o serviço e fazer um serviço bem feito. Que quando o cascalho, sim, eu consigo um cascalho aqui de Ouro Preto, eu acredito que eu vou levar até Santa Rosa. Porque eu garanto que o cascalho é bom. Você vai estar deslocando o material daqui para Santa Rosa para solucionar o problema daquela localidade também. Sim, isso aí. Para você que está nos acompanhando, Santa Rosa já é distrito, né? Do Vale do Paraíso, não é isso? Distrito do Vale do Paraíso. Sofreu muito também, Bob, lá com esta situação dessas últimas chuvas que têm assolado essa região aqui de Ouro Preto? Não, não. Santa Rosa foi um lugar que não deu problema. Só um ponto crítico. Só? Então, apenas um ponto crítico e o DR já está em ação. O DR já está em ação. Vou liberar você, que eu sei que a correria é grande. Quero te agradecer pela participação aqui no programa Live RO e também aos amigos da Rede TV. Eu quero agradecer também toda a equipe nossa do DR, que vem desde quando começou essa chuva aí, não para, dia e noite, domingo, feriado, não para.
E mesmo na greve, todos eles trabalharam, mecânico, cozinha, administração. É uma equipe que está de parabéns. E agradecer também ao governador Coronel Marcos Rocha, né, que dá todo apoio, o Elis Rezende, que liga, procura saber como está a equipe, está precisando de alguma coisa. Eu quero agradecer toda a equipe do governador Coronel Marcos Rocha. Obrigado, Bob. Tamo junto aí, meu irmão. Valério Pessoa, para o programa Live RO e os amigos que acompanham o programa da Rede TV. Simples assim, mas com muita responsabilidade. Você, quero saber, você que está do outro lado aí nos acompanha, como é que está o jogo do Corinthians? Alguém fala para mim aí, nós já estamos ganhando. Fernando Juriátrio, Zezinho Pé de Manga, fala comigo, Railan. Como é que está o jogo do Corinthians aí, filho? O João Vicente Lima aqui, ó, tá falando que Corinthians 0, Palmeiras 0 ainda. Opa, tá bacana, tá bacana. 0 a 0 tá bom, né? Porque não é fácil jogar, não. É os dois portugueses lá se pegando, né, meu irmão? Nós falamos, né, com o Bob Gil, ele que é o residente DR aqui de Ouro Preto do Oeste, dentro de toda essa grande região. DR em ação. A Secretaria de Obra também do município, a Seminfra, também está em movimento. Cara, por onde a água passou, meu irmão, trouxe estragos. Volto, prepara, daqui a pouco eu vou trazer por onde a equipe Seminfra passou. Vamos aí com o Gazeta Central, que é parceiro da gente também, aqui na página Live RO. O que o Gazeta Central está destacando hoje, meu amigo Walter Carvalho, meu fiel escudeiro. Coloca no ar pra gente aí, coloca na tela aqui. Cine de Ouro Preto do Oeste anuncia 13 vagas de emprego. Atenção você, jovem. Atenção você, Teixeirópolis, Urupá, Miranda da Serra. Você de Ouro Preto do Oeste. Tá? Entre no site aí do meu amigo Ferreira Rezende. Cine de Ouro Preto do Oeste anuncia 13 vagas de emprego. Currículo pode ser entregue pessoalmente no Cine ou através de e-mail. Beleza? Tem várias vagas lá, são 13. Tá? Passando aqui, o Walter, tá? Bora lá. Doméstica, vendedor e vendedora, babá, servente, churrasqueiro, cozinheira, vendedora, tá? Cuidador de idoso. Então, para você que tem essa experiência aí, leve o seu currículo no Cine. Matéria está completa no nosso amigo Ferreira Rezende, do Gazeta Central. Como é que tá aí, meu irmão? Aumentou aí os cliques aí, aumentaram? Railan Carpaneta. Pessoal começou a compartilhar mais aí e comentar também. Temos aí Natália Martins, R.O. Acontece, Edson Leite, Rosiane Oliveira Leite, Adriano Júnior, Rosiane Bernardes da Silva, Lourdes Soares, Marcelo Santos e também Roberto Dias Pereira. Tá falando aqui, tamo junto, carecão. É nóis, papai, é nóis. É nóis, eu tô doido aqui, chega sexta-feira. Não pode dançar os texanos, não, né, bicho? Pode dançar, não. Se dançar os texanos aí, né? Ó, cai a moeda no bolso lá na Ribeira, lá do Xandão, hein? Dançar o texano aqui. Ô, Glauber, como é que você tá, meu irmão? Quero chamar a sua atenção, Glauber, como é que você tá? Corredor, né? Vai se preparando aí. Ainda bem que o morro foi interditado. Daqui a pouco eu já vou trazer essa matéria, passando para você como é que está a movimentação da Secretaria de Obras, porque o Walter está se preparando, tá? Walter está se preparando para esse confronto aí, tá? Na corrida. É isso mesmo, beleza? Moleque! Quero mandar um salve também, meu amigo João do Crochê, esse jovem aí que está sempre ligado aqui na programação do Live RO. Eu vou estar mostrando o trabalho do João, tá? Meu ouvinte do rádio e... né? Assistindo a gente aqui no programa Live RO. Que loucura foi isso aqui, hein, meu irmão? Que loucura foi isso aqui. Mas graças a Deus, a normalidade está voltando aqui na estância turística de Ouro Preto do Oeste. Coloca no ar essa matéria pra gente, Walter. Um rastro de destruição. Manhã da última segunda-feira, a forte chuva que caiu no município de Ouro Preto do Oeste, que trouxe transtornos e destruição aos moradores da Avenida Seringueiros. Nesta manhã de quinta-feira, a equipe da Secretaria de Obras do município da Estância Turística de Ouro Preto do Oeste esteve presente, equipe comandada pelo senhor Virgílio, para solucionar os danos causados na travessia da Avenida Seringueiros,
aonde, na última segunda-feira, uma forte correnteza passou por esse local, deixando um rastro de destruição, levando tudo que tinha pela sua frente. Nesta manhã de quinta-feira, a Secretaria de Obras esteve presente para solucionar os problemas. As frentes de trabalho da Semipra, o DR também em ação, através do Bob Gil, né? Vereador Quinquinhas também se movimentando, servidor, vereador Quinquinhas servidor, além de vereador é servidor também, né? E a equipe Semifra esteve presente aqui aqui na rua, aqui nessa matéria que a gente acabou de passar, a equipe do seu Virgílio, muita movimentação. E no Morro do Chico Mendes, estava interditado. As pessoas falaram, Valério, como é que está lá? E nós fomos buscar essa informação também. Equipe Semifra também dando aquele trato ali, naquela paisagem linda, né? E nós temos informação, já foi liberado, Walter, agora à tarde? É, a equipe da Semifra estava lá agora na parte da tarde, fazendo a limpeza, e você vai conferir comigo. E Glauber, assim que o negócio estiver no jeito lá, tudo pronto, você vai correr, meu. Você tem que correr bastante, porque o Walter não brinca em serviço não, tá? Temos essa matéria aí, Walter, lá do morro? Olha pra você ver o jeito que ficou o Morro Chico Mendes. Amigo Valério Pessoa, estamos aqui no morro, dando acabamento, a limpeza do Morro Chico Mendes. Logo em seguida vamos lavar, o caminhão pipa já está estacionado ali, ó. Para que assim possa usar o morro de novo com segurança. Equipe Semifra trabalhando aqui no Morro Chico Mendes, agora lavando depois da avalanche, tirando todo o excesso, agora vamos tirar na água. Para que fique 100% o serviço aqui no Morro Chico Mendes. Nesse momento é o momento de, né, a secretaria fazer o que está fazendo, pessoal resolver o problema das pontes, né, bueiros, os voluntários, né, maçonaria, pastoral da solidariedade, né, as entidades aqui do nosso município se unindo aí para amenizar a situação daqueles que acabaram perdendo tudo. Beleza? Está na hora já, Walter? Intervalo? Beleza, vamos agradecer os parceiros aqui. Vamos agradecer o pessoal, o comércio, né, que está junto com a gente aqui no programa Live RO. Na hora de fazer o seu exame de laboratório, Laboratório Oswaldo Cruz, na Castelo Branco. Exames para renovar a CNH, um preço especial. Laboratório Oswaldo Cruz, hemograma completo, exames de fezes, urina. Faça um check-up geral com a equipe do Laboratório Oswaldo Cruz. 3461-2455 ou 98499-2675. É só ligar. Laboratório Oswaldo Cruz, na Castelo Branco. Agora em Ouro Preto, Ouro Peças. Peças e acessórios para linha leves e pesadas. Ouro Peças. Peças para caminhonetes, usadas e novas. Motores e câmbios. Latarias. Em geral, você vai encontrar na Ouro Peças. Ao lado do ferro velho, só ouro. Ouro Peças. Peças genuínas. Ligue 992862362. Ouro Peças, em Ouro Preto do Oeste, BR-364, saída para Ji-Paraná. Em Teixeirópolis, você encontra AgroCentral, Duas Mirtoledo, produtos veterinários, selarias, parafusos industrial e automotivos, correias para veículos industrial, calçados e ferragens, chapéus, cintos, lâmpadas, ferramentas em geral, chaves, peças para motosserras e roçadeiras, rações, sal comum e cereais. Trabalhamos com a linha de mineral da Tortuga e gás de cozinha. AgroCentral, Teixeirópolis, telefone 992091093. Master Móveis Planejados, painéis, cabeceira de cama, closet, balcão de cozinha, guarda-roupas e camas. Faça o seu orçamento. WhatsApp 992130533. Teixeirópolis, Master Móveis Planejados, Teixeirópolis.
Atendemos Teixeirópolis e região. Designer de sobrancelhas, Luciana Santos. Design, design mais rena, extensão de cílios, clássico, híbrido, tufinho 3D, volume russo. Maquiadora, Luciana Santos. Telefone 99241-9541. Ligue e agende a sua maquiagem. Promoção Minha Mãe Merece, do posto Japonesa, na Daniel Compone. Abasteça seu carro acima de R$50, sua moto acima de R$20 e concorra. Primeiro prêmio, um celular Tectoy. Segundo prêmio, um kit do Boticário. Terceiro prêmio, 30 litros de gasolina. Quarto prêmio, 20 litros de gasolina. Quinto prêmio, 10 litros de gasolina. Sorteio dia 5 de maio, véspera do Dia das Mães. Posto Japonesa, Daniel Compone. Já faz tempo que você está procurando uma internet de qualidade, né? Experimente uma internet com ultra velocidade. Só a Central Net RO oferece conexão 100% fibra óptica para você fazer o que quiser. Jogar online, assistir filmes e séries e muito mais. Acesse o site www.centralnetro.com.br ou ligue agora 69-3461-2138. É fibra. É qualidade. É Central Net. E aí, como é que tá o Corinthians? Já tô me espancando, meu irmão. Hã? Alguém aí pode me dar essa informação aí? Como é que tá aí, Railão? Fala comigo, meu irmão. Corinthians já... Vamos descendo o cacete lá no Verdão? O Kenilson Valls aqui da Silva falou que já tomou um gol o Corinthians. Como é que infelizmente. É? Já tomou uma peia? Ô, meu pai... Ô, oh, meu pai, será se vai repetir esse negócio aí, bicho? Ai, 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 hein? Ô, tristeza. Mas agora pode perder, né? Quer dizer, não perdeu ainda, né? Vai empatar. Tem aqueles caras que fazem aquele joguinho lá, que o cara joga lá com o Palmeiras, vai ganhar, quando chega nos 90 minutos, vai lá e, pô, empata. Aí o cara fica triste, né? Nossa, cara malvado. Conhece alguém, Walter, que faz isso? Pois é. Quem é que tá com a gente aí, Renan? Daqui a pouco eu vou trazer uma matéria... Pessoal, presta atenção, daqui a pouco eu vou estar trazendo uma matéria, tá? Falando aí, Polícia Federal, meu irmão, em aeroporto, foi lá e, tá? Mas daqui a pouco eu vou trazer essa matéria completa pra você. Quem mais tá comigo aí, Renan? Eliana Andrade, Reinaldo Moreira de Souza, Analice Oliveira, e o Maicon da Silva Oliveira... E Lucélia Teles está pedindo, Valério, um abraço para o filho dela, Arthur, de 6 anos. Ô, Arthur, tu é corintiano, cara. Tenho certeza. 6 anos é corintiano. Fica firme aí que vai melhorar. Fica firme que vai melhorar. Tá? Compartilhe. Fica à vontade para você clicar, compartilhar. Muitos compartilhamentos aí, Walter Carvalho. Não, mas você tá apanhando de novo. Tô perdendo aí? Beleza. Tá valendo. Tá valendo essa corrente aí. Daqui a pouquinho a gente vai virar esse jogo que nem o Corinthians, meu irmão. Que nem o Corinthians. Vamos trazer uma matéria agora para você. Polícia Federal prende uma grande quantidade de entorpecente. Confira essa matéria comigo. Segundo a Polícia Federal, na tarde desta quarta-feira, dia 16 de março de 2022, foi realizada a prisão em flagrante de uma brasileira trazendo consigo quase 3 quilos de cocaína no Aeroporto Internacional Governador Jorge Teixeira de Oliveira, em Porto Velho, Rondônia, tentando embarcar para a cidade de São Paulo, capital. A mulher foi surpreendida durante fiscalização de rotina feita por policiais federais. Após diligências e entrevista, havendo fundada a suspeita, a bagagem foi submetida à fiscalização e encontrada a substância entorpecente do tipo cocaína. A droga estava dissimulada no interior da estrutura da mala, assim como inúmeros tubos contendo a mesma substância inseridos entre os fios de duas redes. A detida foi encaminhada para a sede da Polícia Federal em Rondônia para a lavratura da prisão em flagrante e, após submetida a exame de corpo de delito
encaminhada à cadeia pública de Porto Velho. Qualquer pessoa pode colaborar com a Polícia Federal prestando informações que ajudem no combate aos crimes, sendo sempre mantido o sigilo da fonte. Deu ruim, né, meu irmão? Deu ruim, né? Ele colocar um troco fácil no bolso da gibeira, né? Tá aí, agora é prestar conta com a justiça. Live R.O. simples assim, registrando aqui pelo Whats, quero mandar aquele salve aí, grande Zé Iturama. Zé Iturama, prende aquele peixe doido que breve nós vamos chegar aí, tá, meu irmão? Nós vamos chegar aí. Uma matéria bem bacana, vamos estar falando aí da suinocultura, ali do meu amigo Zé Iturama, ali na 12. Vamos estar falando da agricultura familiar. Inclusive, hoje, eu tive o prazer de topar com ele. Topar por quê? A gente estava, né, em uma matéria, e aí quem que eu, né, tive o prazer? Meu amigo Moreira, flamenguista, falou: eu não quero falar do Flamengo, não. Falei: eu não quero falar do Corinthians, porque tem o Palmeiras pela frente. Vamos falar aqui. Vamos falar da agricultura familiar. É um grande produtor, tá, de hortaliças aqui do nosso município. Isso mesmo. E aí, meu irmão, vamos ali. Não, que nada, vamos sentar aqui mesmo. Foi isso, Walter Carvalho? Vamos sentar aqui mesmo e bater um papo. E o tempo tava para vir chuva. Mas quando você tá, né, com pensamento firme, tá, pensamento em Deus e trazendo coisas boas, papai do céu falou: pera aí, vou deixar esse carecão terminar a matéria. Traz para mim aí, Walter Carvalho. Amigos do programa Live R.O., aqui, R.O. 470, próxima comunidade, qual que é o nome aqui? Nossa Senhora das Graças. Acabei de encontrar, tá, essa figura, meu parceiro, meu correspondente, né, no programa de esporte da Rádio Rondônia, Moreira, flamenguista. Né? Mas hoje eu quero bater um papo com ele referente à agricultura familiar, né? A produção. Como é que você está, meu irmão? Seja bem-vindo aqui no programa Live R.O. Nós estamos bem, graças a Deus, e as atividades em dias. Nós estamos ali com um plantio muito bacana, atendendo aí a cidade de Ouro Preto, Vale do Paraíso, querendo aprofundar mais, dando um passo a mais em Jaru, para a gente criar espaço. Como é que é ser um pequeno produtor? Quais as dificuldades encontradas nesse ramo? Eu não diria tanta dificuldade. Ser um pequeno agricultor é saber que ele é pequeno, que ele tem um pouco, mas ser um bom administrador. Sendo um bom administrador, naturalmente ele vai estar fazendo algo perfeito, com pouca coisa, granjeando muito, ou melhor, com pouco dinheiro. O agricultor, nesses dias difíceis que está passando, mas com sabedoria, ele se torna um grande agricultor. Hoje na sua plantação, o que é que você leva para as mesas das pessoas? Por exemplo, banana de fritar, pepino japonês, pepino caipira, alface, cheiro verde, rúcula, couve, abóbora. É tudo, é uma seção muito grande, né? Então, portanto, está aí. Moreira, a sua plantação fica localizada onde, Moreira? Fica ali na 210, né? Você indo pela 8 ou pela 200, perto da Fazenda Paraíso ali. E assim, o zap tocou, dá uns 30 minutos que a gente está chegando para poder fazer a entrega. Você falou no zap, então vamos passar o telefone para as pessoas que estão acompanhando nesse momento o programa Live R.O. Passa o telefone para as pessoas aí, seu WhatsApp. É o 93086365, né? Você está parecendo narrador de futebol, meu irmão. Que velocidade é essa? Vamos lá, 93086365. A demora, ela é automática, 30 minutos chegou. Ligou, já chegou. Para você dos outros municípios que queira levar produtos de qualidade para as mesas das pessoas, fica à vontade para você ligar neste telefone ou passar um WhatsApp. Vamos repetir o telefone? 93086365. Só quero agradecer, meu irmão, sua participação comigo aqui no programa Live R.O. E eu estou esperando a sua visita lá na Horta Nova para nós fazer uma nova gravação para mostrar o que realmente é, beleza? Pode agendar aí que vamos estar presentes, tá bom? Forte abraço, obrigado, Moreira. Um abraço, fico na paz. Grande Moreira, linha 210,
O cara é flamenguista, tá? Você viu aí? E ele atende toda essa grande região. Eu fiz questão. Fala o telefone de novo aí. O Valdo fala, rapaz, você fica... vai e vem ali. É? Corinthians repatou, meu irmão? Tô sabendo aí que o Corinthians repatou. Vai, Corinthians! Como é que é aí? Hã? Fizeram uma fake news aqui, Valério, mas tá... Cara, nos comentários aqui tá 0-0 ainda. Nesse exato momento, né? É o... Ô dia danado! Ô noite maravilhosa! Né? Como é que é aqui, gente? Tem que... Ó! Vai, Corinthians! Não, tem que desligar aqui, porque senão o negócio derruba ele. Ó. Tem que desligar aqui. O Walter falou, corta, tira. Walter, você é gaúcho? Você não é gaúcho? E por que que você... Fala pra mim, por que que você tá com essa... Por que que você... Essa caneca do Grêmio aí? Fala comigo aí, moço. Foi uma aposta de criança, né? Aposta de criança. Como é que foi? O pessoal tá curioso agora. Eu apostei, com a minha família toda é flamenguista e vascaína, apostei que o time que batesse nos dois, eu ia torcer pra ele o resto da vida. E tô aí. Não foi o Corinthians, não? Não. Não tem jeito. Corinthians era ruim naquela época. Quero fazer uma campanha pra você que está compartilhando aí. Melhor time do Brasil, Corinthians. É? Aí lança tosse pra que time, filho? Corintiano nato, né? Corintiano, tá vendo? Dois corintianos. Mas você do outro lado é flamenguista. Compartilhe nos comentários aí. Compartilhe não, mas nos comentários aí. Vamos fazer uma campanha pro Walter Carvalho. Eu torcer pro Flamengo, eu torcer pro Corinthians. Senta o dedo aí, tá? E vamos ver quem ganha aí. Tá valendo até na próxima quarta-feira. Depois vamos contabilizar quem é que levou mais. E ele vai vestir a camisa aqui. É. Ele vai mandar fazer uma camisa bacana. Que tiver mais comentários. Vai Corinthians, o Walter é Corinthians, o Walter é Flamengo. Vamos trazer uma camisa, vamos colocar nele aqui. Vou apresentar para vocês o Walter Carvalho, fotógrafo. Falar nisso, eu quero apresentar para você, por favor, Relan. Me ajuda aqui. Me ajuda aqui. Para você que está com o seu evento programado aí. Ô, meu irmão. Por favor, aqui, segura aqui, por gentileza, Relan, para mim. Olha só a qualidade. A qualidade do Walter Carvalho, né? E as fotos. Aí você vai lá, né? Tem um jogo de futebol, mas tu quer levar. E os caras costumam se reunir para fazer aquela pelada no final de semana, bater aquele futebol, né, meu amigo Reinaldo Moreira? Aí tu quer registrar. Então vai lá, meu irmão. Entra em contato aí com o Walter Carvalho. Me ajuda. É só puxar aqui, né, Val? Puxar aqui que o negócio abre aqui. Acho que você dá a chave aí, moço. Aê, moleque, segredo, hein? Olha a qualidade, gente. Isso aqui é um pendrive, tá? Ele vai estar colocando as suas fotos nesse pendrive e você vai vir, né? Vai sair feliz da vida. Eita, hein, doido, hein? Vou marcar meu casamento de novo, né? Marcar meu casamento de novo. Vou contratar o Walter pra ir lá registrar só pra me ganhar esse pendrive com essa... Olha só. Coisa de prima, né? Tem telefone aí, meu? Não sei seu nome. Fala pra mim seu telefone aí pra quem quiser contratar você. Beleza? E se você permitir, ainda passa aqui no Live RO seu evento. Pronto. Nós é assim. Qual que é o telefone aí? 9235-9059. Então tá aí. É o WhatsApp, tá bom? Rainan Carpaneto, obrigado. Eu só queria registrar mais uma coisa aqui. Você falou do Corinthians e nossa audiência caiu. Uai, isso aí. Como é que é essa paranoia? Não, aqui tá 0-0, moço. Aumentou aqui, ué. Deixa eu pegar aqui a minha... Deixa eu pegar aqui. Pai do céu, tem gente demais aqui. Graças a Deus por isso. Graças a Deus. E cada dia aumenta mais. E aí, o Walter Carvalho, vai pro Corinthians? Vai pro Corinthians ou vai pro Flamengo? Hã? Próxima quarta-feira, a gente vai estar sabendo, ué. A gente vai estar sabendo. Se ninguém ajudar, ele vai continuar no Grêmio. Corinthians, sul! Corinthians! É, meu amigo Fernando de Uriado. Cadê o lindo do Corinthians? Pode tocar, irmão? Não. Pode não, né? Senão vai cair lá no bolso da gibeira lá do rapaz. Meu amigo Edson Leite, eu já te falei, papai. Vem pra Corinthians. Aqui é Corinthians, rapaz. O português chegou. Até o Luan tá correndo. Você imagina o resto do time. Beleza? Hoje eu passei ali pra abastecer o veículo, né? Falei, Valdo, vamos abastecer o veículo. Aí era a oportunidade, tá? Essa grande promoção. Do posto da japonesa. Coloca na tela, Walt. Era Daniel Cobone. Minha mãe merece. É a grande promoção do posto japonesa da Daniel Cobone.
Você, chegando na Estância Turística Ouro Preto do Oeste, Daniel Comboni, não deixa de abastecer o seu veículo no posto Japonesa. Fala comigo, parceiro. E aí, Valério, tudo tranquilo? Só alegria, né? Claro. E com essa promoção, a alegria aumentou, né? Com certeza. Se eu abastecer 50 no carro, ganha cupom? Ganha o cupom. Vintão? Vintão na moto, ganha o cupom também. Para as pessoas que abasteceram os veículos aqui no posto Japonesa, eu por isso, da Daniel Comboni, é o posto do Nilton Gonçalves. Quais os prêmios estará participando do sorteio aí? Temos aí 5 premiações, Valério. Estamos aí com o primeiro prêmio, um celular. No segundo prêmio, um kit do Boticário. Terceiro prêmio, 30 litros de gasolina. Quarto prêmio, 20 litros. E quinto prêmio, 10 litros de gasolina. Mas se eu preenchi o cupom, coloquei na urna. Ah, não pode esquecer de pedir o cupom, não. Abasteceu, dá meu cupom aí. Aí eu fui sorteado. Tem novidade? Se tiver presente no dia do sorteio, ainda ganha 5 chopps para tomar aqui na nossa conveniência. Nossa, o que, que você está esperando? Tem ducha? Ducha. Abastecimento acima de R$100 para carro e moto acima de 30. Ainda tem a ducha grátis ainda. Tem borracharia? Borracharia tem também. É um posto completo. Na Daniel Comboni, abastecimento legal e a qualidade é Ipiranga. Perca tempo não. Vem abastecer o seu veículo no posto Japonesa. Diesel também tem. Diesel, S10, gasolina. Todos os produtos. Todos os produtos. Só quero agradecer a sua participação aqui no programa Live RO. Obrigado você. E estamos aí. Que atendimento bacana, hein? Ei, Nilton Gonçalves. Nilton Gonçalves, acho que é... Eu vibrei aqui, me parece que... Vou falar produção. De novo? Como é que é esse negócio aí, Raylan? Você fez eu dançar, vibrar, tocar o hino do Corinthians e parece que deu errado aí, velho? É só pra você ver essa cara de alegre sua aí, pra ver se, né, se dá mais audiência aí, né? Ah, foi peia mesmo? Foi gol mesmo? Vamos perder? Gol do Palmeiras. Rapaz do céu. Gol de quê? Cabeça, bicicleta, vôlei? Pênalti. Tem que ser assim, né, pra fazer, né? É, no Corinthians tem que ser de pênalti. Céu. E olha lá ainda, Cássio é monstro. Aí no posto Japonesa, quero mandar um abraço a todos os taxistas aqui da Estância Turística de Ouro Preto do Oeste. O Indy, tá ligado aí, meu irmão? Hã? Eu não vi se... Eu tô acompanhando aqui, o Indy não tá ligado, não. Ah, não, tem o Indy aí, irmão? Tem não? Mas é um grande profissional do volante, em nome do Indy, eu quero mandar um salve a todos os taxistas, pessoal que pega BR, pessoal do Taxi Cidade, beleza? Abraço a todos, né? Que depende aí do volante para tirar o sustento de cada dia. Índio na tela. Programa Live RO, Índio, taxista da Estância Turística do município de Ouro Preto do Oeste, abastecendo no posto japonês? Isso, abastecendo aqui no posto japonês aqui. Daqui a pouco tem uma ducha grátis aí, né? E para a população aí, ó, você abastece aqui acima de R$50, né? Você ganha um cupom aqui pro Dia das Mães. Para concorrer aqui a uns kits aqui, e uns abastecimentos 30 litros, né? Quem abastecer acima de R$50, tem um kit do Boticário, 30 litros de gasolina, 20 e 5 litros, né? Então, compensa você vir abastecer aqui no posto japonês aqui da Daniel Comboni. Deixa um abraço aí toda a população e a galera que utiliza aí o Taxi Cidade. E os táxis, do modo geral, Associação dos Taxistas. Associação. Um abraço aí ao pessoal da Associação dos Taxistas aí, ó. O pessoal aqui da rodoviária aí, o Três Coqueiros. E um abração à população aí de Ouro Preto do Oeste. Obrigado, índio. É isso aí. Hoje, tô bem irada hoje aqui, Raylan hoje tá triste, galera me enganou, eu tava todo vibrando aqui, já tinha acabado de ligar ali, ô, prepara que eu tô chegando. Gostoso do futebol pra você que torce pra qualquer agremiação, meu, é fazer isso, se divertir, gritar, vibrar, tomar uma geral, você não pode ficar doido. Tô doido, né? Pode fazer isso não, velho. Pode fazer isso não, beleza? Eu vou estar amanhã trazendo, para você, amanhã aqui no programa Live RO, como é que está o Ruralzão, né? Está na sua fase final aí, né? Chegando à fase final. E amanhã eu vou estar conversando, tá? O responsável da pasta. Vou estar batendo papo também com o Milão para falar para a gente como é que estão as movimentações ali no JR Sintético. E sábado, os meninos... Volta em campo, porque é campo sintético, volta em campo. Né? De olho no futuro. Raylan sonhou em, quando era criança, ser um verdadeiro Neymar. Né? É parecido, né, Raylan? Parecido, sei com o Neymar, acho que você é parecido. É uns 100 quilos a mais só. E a diferença? É. A diferencinha é pouca. A conta bancária também? Com certeza, né?
Gente, estamos chegando ao final, tá? Opa! Peraí, ué. Estamos chegando no final de semana. Você achou que era do programa? Estamos chegando ao final de semana, meu irmão. E pastor Ednilson Lopes, sempre às sextas-feiras, lá no estúdio da Rádio, ele sempre tem sua mensagem bacana pra gente, às sextas-feiras. E na oportunidade, rapaz do céu, né? Trabalho no DR e a gente estava ali na RO 470. Eu falei, meu amigão, chega aqui. Dê sua mensagem bacana pra gente. Valério Pessoa, conhece? Vou falar a verdade, Evaldo. Rapaz do céu. Eu não tô conseguindo entender porque eu tô assim, né? Com esse charme, com esse sorriso. Acho que eu vou colocar um aparelho aqui, daqui, né? Aparelho bacana aí. Valério Pessoa, na tela do Live RO. Live RO, pastor Ednilson Lopes, meu parceiro lá da Rádio Rondônia. Eu tô proibido de dar esse soquinho aqui, né? Walter Cavalo, para de dar soco, você não tá praticando boxe. Mas bastante tempo, né? Estou de férias lá dos estúdios da Rádio Rondônia, mas todas as sextas-feiras é sempre um prazer topar com o pastor Ednilson Lopes lá, que leva a palavra do pastor. Pastor Ednilson, prazer ter o senhor aqui no programa Live RO. Ô Valério, prazer é meu, né? Que bênção estarmos juntos. Toda sexta-feira a gente está junto lá e agora você de férias, né? Mas foi um prazer te ver aqui, matar a saudade, né? E acompanhando aí o seu trabalho. Que Deus possa estar te abençoando, te dando sempre sabedoria, fazendo esse trabalho bonito e interessante que você tem feito, que tem sido importante para a nossa cidade. Pastor, momento de tristeza, mas sempre vem aquela tempestade, depois tem que vir aquela, abrandar, né, a tempestade. Aquela palavra de conforto a todas as pessoas, todas as famílias que estão nos acompanhando nesse momento aqui no programa Live RO. Pois é, aos nossos queridos, né, compatriotas de Ouro Preto do Oeste, eu sei que nós vivemos aí, passamos por momentos difíceis, né, mas graças a Deus, a luta vem para nos fortalecer. Né, tivemos perda, é claro, mas Deus é poderoso para fazer infinitamente mais por nós. Então eu acredito que tudo vem para nos fortalecer e também para nos trazer experiência, né? Experiência, nós tivemos aí, eu tenho acompanhado, tenho visto a demonstração de solidariedade, de amor da população de Ouro Preto, e isso é muito importante, e talvez isso vem para provar, né, o quanto nós podemos e que nós estamos aí prontos para fazer. Então é lógico que fica a tristeza, né, o desconforto das pessoas que passaram por essa tempestade aí, mas eu acredito que nós vamos sair mais forte do outro lado. Quero agradecer a participação do senhor e breve, quero entrar ao vivo com o senhor no programa Live RO. Obrigado, o senhor que também faz parte da equipe DR. Eu é que agradeço. Obrigado, né, pela oportunidade. E lembrando que toda sexta-feira, né, amanhã já, estamos lá na Rádio Rondônia FM, às 8 horas da manhã, trazendo uma palavra de Deus para o seu coração. Na hora de fazer o seu exame... Live RO, pastor Ednilson Lopes. Posso... Laboratório. Meu parceiro lá da Rádio Rondônia. Eu tô proibido da... Dona Natália, Walter tá preocupado se ele vai vestir a camisa do Corinthians ou do Flamengo. Só vai valer aqui, ó. Você comentando. Comentário aí na quarta-feira que vem, a gente vai tirar essa dúvida. Beleza? Tem parceiros aqui no programa Live RO. Coloca aí pra gente, Walter Carvalho. Na hora de fazer o seu exame de laboratório, Laboratório Oswaldo Cruz, na Castelo Branco. Exames para renovar a CNH, um preço especial. Laboratório Oswaldo Cruz, hemograma completo, exames de fezes, urina. Faça um check-up geral com a equipe do Laboratório Oswaldo Cruz. 3461-2455 ou 98499-2675. É só ligar. Laboratório Oswaldo Cruz, na Castelo Branco. Agora em Ouro Preto, Ouro Peças. Peças e acessórios para linha leves e pesadas. Ouro Peças. Peças para caminhonetes, usadas e novas. Motores e câmbios. Latarias. Em geral, você vai encontrar na Ouro Peças, ao lado do ferro velho, só ouro. Ouro Peças. Peças genuínas. Ligue
992862362. Ouro Peças, em Ouro Preto do Oeste, BR-364, saída para Ji-Paraná. Em Teixeirópolis, você encontra AgroCentral, Duos Mirtoledo, produtos veterinários, selarias, parafusos industrial e automotivos, correias para veículos industrial, calçados e ferragens, chapéus, cintos, lâmpadas, ferramentas em geral, chaves, peças para motosserras e roçadeiras, rações, sal comum e cereais. Trabalhamos com a linha de mineral da Tortuga e gás de cozinha. AgroCentral, Teixeirópolis, telefone 992091093. Master Móveis Planejados, painéis, cabeceira de cama, closet, balcão de cozinha, guarda-roupas e camas. Faça o seu orçamento. WhatsApp 992130533. Teixeirópolis, Master Móveis Planejados, Teixeirópolis. Atendemos Teixeirópolis e região. Designer de sobrancelhas, Luciana Santos. Design, design mais rena, extensão de cílios, clássico, híbrido, tufinho 3D, volume russo. Maquiadora, Luciana Santos. Telefone 99241-9541. Ligue e agende a sua maquiagem. Promoção Minha Mãe Merece, do Posto Japonesa, na Daniel Compone. Abasteça seu carro acima de R$50, sua moto acima de R$20 e concorra. Primeiro prêmio, um celular Tectoy. Segundo prêmio, um kit do Boticário. Terceiro prêmio, 30 litros de gasolina. Quarto prêmio, 20 litros de gasolina. Quinto prêmio, 10 litros de gasolina. Sorteio dia 5 de maio, véspera do Dia das Mães. Posto Japonesa, Daniel Compone. Já faz tempo que você está procurando uma internet de qualidade, né? Experimente uma internet com ultra velocidade. Só a Central Net RO oferece conexão 100% fibra óptica para você fazer o que quiser. Jogar online, assistir filmes e séries e muito mais. Acesse o site www.centralnetro.com.br ou ligue agora 69-3461-2138. É fibra. É qualidade. Net, filho. É Central Net. E a galera, como é que tá aí? Corinthians. Pessoal, hoje tá todo mundo assistindo no jogo do Corinthians. Corinthians, eu vou também. Pronto, vou também. É? Vamos nessa, Railão? Pessoal que tá com a gente. Temos aí Maria da Conceição. Dona Maria tá desejando boa noite. Boa noite pra senhora. Boa noite, Dona Maria. Marilene Lauro Parmaiani tá desejando boa noite, Carecão e Railão. Trecosqueta, hein? Quem mais? Fagner Oliveira, um forte abraço. Analice Oliveira, abraço, meu amigo Zé Iturama, Analice também. Lucélia Teles, Maria da Conceição, João Vicentinho, é o homem do fake, passou o fake aí, né? Falou que o Corinthians tava ganhando e eu vibrei. Pô, contrário, bicho. Palmeiras que tá. Patou ainda não, bicho? Tá doido, hein? Quem mais aí? Fernanda Scheidegger Rodrigues, aquele abraço. E abraço também aí. Grande fera que é meu amigo Nequinho dos Teclados, tá? Toda essa grande região aqui, essa rapaziada não brinca não, né? Não brinca não. José do Pula Pula também, aquele abraço, meu irmão. Quem mais, Railan? Fala aí pra nós embora, assim que eu chegar o Corinthians empata. Walter Carvalho, quem mais tá na tela pra gente fechar? Vamos embora então, meu irmão? Vamos embora? Quero agradecer você, tá? Ítalo Coelho, rapaz. E aí, Ítalo, beleza, Preá? Foi meu colega também de emissora aqui, Ouro Preto do Oeste. Meu abraço a você, tá bom, meu irmão? Obrigado, Ariquemes. Pessoal, toda a honra e toda a glória ao nosso Senhor Jesus Cristo. Obrigado, Railão, você, Walter Carvalho e você do outro lado aí que estava acompanhando aí o Valério Pessoa. Compartilhe, curta, tá? A cada dia a gente vai aprimorando e trazendo o melhor para você da informação aqui no programa Live RO. Simples assim. Ótima noite para todo mundo. Valeu!